E aí, família, vamos lá? Tá na hora do vídeo. Terceira e última parte da série, né? Furto de gados no Japão e trabalhadores estrangeiros em luta, alienados no exterior. Última parte, terceira e última. Se o período permitido de residência de um estagiário técnico estrangeiro no Japão expirar enquanto ele desaparece de seu local de trabalho designado, ele pode ser colocado em detenção e devolvido à força para o seu país de origem. Mas mesmo esse processo foi afetado pela crise do coronavírus. Na terceira e última parte deste estudo aprofundado sobre a onda de roubos de gado que ocorreram na província, da região norte de Kanto este ano, e as vidas dos cidadãos vietnamitas presos sob a suspeita de atos relacionados aos incidentes, foi examinado como a mudança provocada pelos vírus, no caso assim, pelo coronavírus, exacerbaram os problemas para as pessoas no Japão que ocupam as posições inseguras. Os voos são limitados e, com a chance de retornar ao país de origem agora mais difíceis, a Agência de Serviços de Imigração do Japão tem permitido ativamente os detidos em suas instalações de detenção sob o sistema de libertação temporária como parte de sua medida de prevenção do coronavírus. Normalmente, a chance de sair da detenção é administrada uma vez que certas condições sejam atendidas. As liberações temporárias em abril deste ano situaram-se em 563, 3 a 4 vezes mais que a média mensal de liberações temporárias em 2019. Mas como as pessoas em liberdade temporária estão sujeitas às regras que as proíbem de conseguir trabalho, elas se veem forçadas a situações econômicas ainda mais graves quando são liberadas. Uma das pessoas que enfrenta essa realidade é um ex-trainee técnico do Vietnã, de 28 anos. Ele disse em 9 de novembro que queria voltar para casa o mais rápido possível e, em meio às lágrimas, contou os 4 anos que passou no Japão. Ele veio para o Japão em outubro de 2016, depois de conseguir um empréstimo de cerca de 800 mil ienes, o que dá em cerca de 7.694 dólares. Ele trabalhava em uma empresa na província de Kumamoto, no sudoeste do Japão, que fazia cabanas de plástico para as fazendas. A acomodação fornecida a ele por seu empregador era uma parte de um container transformado em um quarto, que ele vivia lado a lado com outros dois. O chuveiro foi montado fora do container, em uma barraca de plástico. Os invernos em seus aposentos eram frios, com ventos gelados soprando. Então dá para vocês terem ideia do que o cara passou. Tá? Porque você morar dentro de um container, no verão deve ser o caos. Porque é tudo ferro. Então você imagina, o ferro esquentando. Imagina a noite para você dormir naquilo ali. Tá, se o cara dormir com a porta do container aberta para poder circular o ar, o cara vai ser comido de pernilongo. Simples assim, né? Ou pode entrar outros tipos de bicho ali dentro. Se o cara fechar a porta, morre cozido. Então você tenta imaginar. Aí a gente pode supor que colocaram um ar-condicionado ali. Suposição. Quer dizer que sim, quer dizer que não. Tá. Então você vê que para tomar banho no inverno também. Chuveiro do lado de fora, só com plástico em volta. Então dá para vocês terem ideia a sacanagem que a empresa fez com o cara. E nem pro governo japonês ir lá dar uma vistoriada nas coisas, na situação. Eu acho palhaçada. Acho. Tá? Porque eu já trabalhei numa lojinha que era montada dentro de um container. Tá? Então dá para vocês terem... Por isso que eu falo assim, que eu tenho uma ideia do que esse cara passou. Porque é muito calor. Tá? Porque as paredes do container esquentam, o troço fica assim, não, o troço fica osso. Mas graças a Deus lá dentro tinha um ar-condicionado, então segurava a onda, mas mesmo assim você chegava perto da parede sim, você sentia o calor. E para quem mora aqui no Japão, mesmo que mora nos apartamentos assim normais, no verão, se você encostar a mão perto da parede, dependendo da construção, você sente o calor. Então dá para vocês terem ideia, se na casa normal, já é um calor miserável perto da parede, você já imaginou no caso desse cara? Mas vamos lá. A cada mês, eles tinham cerca de apenas 4 dias de folga.
seus salários mensais ficaram em torno de 90 a 100 mil ienes, o que daria cerca de 866 a 962 dólares. E desse dinheiro, 20 mil, cerca de 192 dólares, eram devolvidos ao empregador, no caso assim, de aluguel, pela acomodação, deixando-os com apenas 70 mil ienes, cerca de 673 dólares por mês. Com essa quantia, ele ia levar não sei quantos anos aí para poder pagar essa dívida dele. Vocês podem ter certeza disso, porque além disso o cara precisa comer, né? Isso se o cara não tinha uns telefones celular, que ele tinha que pagar a conta do telefone celular e outras cositas más, né? Seus colegas japoneses falavam o dialeto de Kumamoto local. E quando ele não entendia e perguntava sobre o que haviam dito, seus colegas atiravam parafusos de construção contra eles. Olha que palhaçada, meu, bullying na cara dura, né? Embora tenha reclamado com o chefe da empresa para melhorar o ambiente de trabalho, eles não aceitaram suas sugestões. Em setembro de 2017, quando estavam quase um ano no Japão, seu empregador disse repentinamente para ele retornar ao Vietnã na próxima semana. Ele ainda tinha dívidas e, para não preocupar os pais que moram em uma vila de fazendeiros, vinha dizendo que tinha um bom emprego e que estava tudo bem. Ele achava que se ia continuar trabalhando no Japão, não tinha escolha a não ser fugir. Ele pediu ajuda de um amigo vietnamita que vivia na província de To Chigi, leste do Japão, e desapareceu do seu local de trabalho. Em To Chigi, ele usou uma página de mídia social para que os membros de uma comunidade vietnamita encontrassem vagas de emprego temporárias e também pagou a um recrutador, no caso, intermediador ali, né? Uma taxa introdutória para conseguir trabalho. Ele conseguiu o dinheiro da taxa introdutória fazendo um acordo com um amigo e pagou a dívida com os ganhos que ganhou no trabalho. Ele trabalhou duro apenas para ganhar dinheiro suficiente para se sustentar. Então, um dia, tudo mudou de repente. Em julho deste ano, enquanto ele estava na cidade de Kumagaya, província de Saitama, onde morava e havia encontrado trabalho como soldador, a polícia o deteve na rua para interrogatório. Eles descobriram que ele estava ilegalmente no país e o prenderam sob suspeita de violar a lei de controle de imigração e reconhecimento de refugiados. Mais tarde, ele foi considerado elegível nas condições para a libertação temporária de um centro de detenção do governo. Como a obtenção de um emprego é proibida nas condições de liberdade temporária, ele recorreu ao pagode vietnamita Dayan, na cidade de Rondio, na província de Saitama, em busca de abrigo. Devido aos efeitos da nova pandemia de coronavírus, há apenas 2 voos por mês do Japão para o Vietnã. Um homem de 28 anos esperou mais de um mês para poder voltar para casa, o que finalmente fez em 14 de novembro. De acordo com a Agência de Serviços de Imigração do Japão, em julho de 2020 havia 12.457 ex-estagiários técnicos. Desculpem. Gases. Incluindo os que estão em licença temporária, ultrapassando o período de permanência ilegal. Então vocês estão vendo que tem mais ou menos 12.457 fujões no Japão, né? Desse número, 8.770 pessoas, cerca de 70% são do Vietnã. Então tem muito vietnamita foragido aqui no Japão. Mai Tidum, que trabalha na organização sem fins lucrativos, a Associação para Proteger os Jovens Asiáticos, que realiza consultas e apoio a estudantes vietnamitas e estagiários técnicos em busca de trabalho, disse: ex-estagiários técnicos que desaparecem de seus empregos devido às circunstâncias inevitáveis e depois terminados em dispensa temporária nem mesmo podem trabalhar. No mínimo, é necessário que eles tenham algum tipo de oportunidade de serem empregados honestamente. Aí aquela velha história. Você sabe que tem um contrato, tem um tempo de contrato, né? Se você, depois disso, fugir, você assume todos os riscos,
Tá certo? Então não é porque você veio para cá temporariamente que você vai conseguir ficar direto. Existem pré-requisitos, existem a parte contratual por causa disso. Então as pessoas, quando vêm, elas já têm ciência disso. Então se ela assume outros riscos, aí já viu. Por isso que eu sempre falei nos vídeos, tudo, seu sonho, ele tem um preço. Tá? Então tem um preço financeiro, tem um preço psicológico, tem um preço sentimental. Se você não estiver pronto para pagar esse preço fica difícil. Tanto que quando eu falo nos vídeos também, as pessoas vêm para cá, elas estão sujeitas a tudo. Tá? Porque não existe nada que comprove assim, não, vai ficar tudo lindo, maravilhoso. Não existe isso. Tá? Então eu sempre alerto as pessoas por causa disso. Você vê que uma série de vídeos é mais... Opa, desculpa, meti o pezão aqui na câmera. É mais uma série de alertas que não é só eu que estou falando. É a própria mídia japonesa que está falando também. Recentemente, houve uma série de incidentes que parece que estagiários técnicos vietnamitas estavam envolvidos. Em um hotel na cidade de Maibashi, ao leste do Japão, na província de Guma, um gerente foi morto a facadas com um objeto de lâmina e o dinheiro roubado de seu escritório. Um vietnamita foi preso sob suspeita de roubo, que causou a morte ou ferimentos, e em seu caso foi enviado ao Ministério Público sobre as mesmas acusações. O indivíduo era um estagiário técnico, né, que escapou do emprego em uma metalurgia na província de Nara, no oeste do Japão, e acabou em Guma. Em 28 de outubro, 10 homens e mulheres vietnamitas que vivem em Saitama, Guma e outras áreas foram presos pelo Departamento de Polícia Metropolitana, sob suspeita de violar a lei de disposições especiais antidrogas, por supostamente ter estimulantes e outras substâncias em sua posse. Segundo um japonês que conhece alguns dos presos, uma das pessoas levadas pelas autoridades trabalhava em uma construtora como estagiário técnico. Com essa ideia de desenvolver suas habilidades, os estagiários técnicos vietnamitas atravessam o mar para vir ao Japão. A grande maioria se engaja honestamente em seu trabalho, mas alguns são usados simplesmente como objetos de trabalho e ficam ainda mais isolados devido à falta de comunicação com as pessoas ao seu redor, até que fogem de seus empregos, enfrentam dificuldades econômicas e vivem em conluio com outros estagiários técnicos que encontraram tratamento semelhante. Para quem acompanha o canal aqui há mais tempo, deve se lembrar ou se recorda que eu sempre meti o pau nesse tipo de visto. Porque isso aí nada é para arrebanhar mão de obra barata para o Japão. E eu sempre falei isso nos vídeos anteriores. Para quem acompanha o canal aqui há mais tempo, deve se lembrar disso. Eu sempre meti o pau nesse tipo de visto. Não é legal. Aí você vê que traz consequências. Traz, porque o governo não fiscaliza. Né, ele não vai atrás para fiscalizar, ele só vê os resultados, eles não vê, tipo assim, existe a viagem, existe o trajeto, a pessoa está lá no trajeto, só que eles não vão lá ver o trajeto, eles só vê o resultado final, o que que é, olha a caca que está dando. Um investigador-chefe da polícia da província de Guma soou o alarme dizendo: devem ser tomadas medidas rapidamente para impedir que essas pessoas fiquem isoladas neste país. Se isso não acontecer, não está fora de questão que os incidentes envolvendo esses jovens estagiários vão aumentar. Então não preciso dizer mais nada, acho que se eu falar mais alguma coisa vai estragar, tá? Então, mas eu sempre meti o pau, para quem se lembra, né? E não é só em relação aos estagiários vietnamitas, não. É o projeto, né, de estagiário técnico em si. Tanto que na época que eu comecei a meter o pau, não eram estagiários vietnamitas, eram os estagiários chineses, né, que estavam mais em alta, mais em evidência na época, né? E eu sempre sentei a lenha nesse tipo de projeto, porque era para rebanhar mão de obra barata. Isso está claro. Claro que as pessoas ali, né, têm uma série de benefícios quando vêm. Isso é, se o empregador for legal, né, for legal sim, for bacana. Ela tem uma série de benefícios, então uma série de coisas que são feitas por lei,
tá? Igual tanto que eu já trabalhei com estagiários técnicos chineses, né? E tanto que a fábrica era obrigada a levar essas chinesas a cursos de japonês, de nihongo, né? No final de semana, nos dias de folga. E o chatiô fazia isso, porque eu via, porque eu morava no mesmo prédio que elas. Eu vi o chatiô no final de semana lá no prédio pegando as chinesas, levando. Ele levava elas para fazer compra. Então ele dava toda a série de assistência que precisava. Era muito bacana de ver. Mas você vê também que tem empresas que não fazem isso. Deixa o cara léu. Então, por isso que, por eu presenciar esse tipo de coisa também, estar vivendo ali o dia a dia delas também, ali, por isso que eu falo, né? Tem coisas legais, tem coisas ruins, mas tem muita coisa ruim. Né? Principalmente na parte de ganho. Tem muita coisa ruim. E eu via isso. Tá? Não é coisa assim, ah, me falaram, não. Eu estava ali também. Né? Junto com elas. Igual no caso, assim, para quem se lembra do canal, deve se lembrar. Quem se lembra do canal, ó. Para quem se lembra dos vídeos antigos, deve se lembrar que eu sempre relatava esse tipo de coisa. Que eu trabalhei numa fábrica de tofu, né? Com três estagiárias técnicas chinesas ali. Então a gente vivia, tanto que eu ensinava, né, um pouco do serviço para elas também na época, que eu já tinha mais tempo de fábrica. Elas entraram depois e foi um rebuliço todo, porque era tudo novidade ali dentro da fábrica, principalmente com chinesas ali dentro, né? E duas delas não falavam nihongo, então você já imaginou a confusão que foi, né? Mas você vê que esse programa de estagiário técnico no Japão, se eles não mudarem as medidas, só tende a piorar, tá certo? Então essa foi a última parte, né, da série de três, falando sobre os estagiários técnicos aqui no Japão. Um abraço, até o próximo vídeo, até mais.